Pode ser? Só pra gente esquentar o gogó. Aí eu vou fazer uma pergunta, tu a resposta. Modalidade do coco da embolada. Como que é? Só pra esquentar o gogó. Ah, vamos lá. Olha gulu gulu, gulu gula gulu gulê. Gulu gulê, gulu gula gulu gulu. Olha gulu gulu, gulu gulê, gulu gula. Tome cuidado que é pra língua não travar. Gulu gulu. Agulu gulu. Gulu gulê. Cuidado que a língua trava aí. Aragulho, gulu. Não vai dar certo não, velho. Eu deixo a barriga. Vamos embora. Gulu, gulu. Gulu, gulu. Gulu, gula, gulu, gulê. Gulu, gula, gulu, gulê. Gulu, gulê, gulu, gula, gulu, gulu. Eu gostei mais daquele do lara, lara, rara, latino de ontem. Eu tinha aprendido aquele, aí não já era outro. A gente aprende um, o homem já manda outro. Pronto, vai. Eu não deixo cego, não. Duvido você dizer. Haraldina, você não tem nada a ver com você. A gente tá no ré, não tem nada a ver. Vamos embora. Vai. Não, o meu é rápido. Vai, tudo.